com vocês? Espero que sim. Antes de começar o vídeo de hoje, peço a vocês que dêem um joinha aí para me ajudar na divulgação. Se inscrevam no canal se não é inscrito. Dia 12 está aí, dia dos namorados. Você está sem ideia de fazer um penteado para sair com seu amor. Então, eu vou te dar duas dicas aí de dois penteados bem parecidos, um com acessório e o outro sem acessório. Olha como fica. Fica bem charmoso. Espero que vocês gostem e fiquem com o vídeo. Dê o meu joinha aí, tem muita gente assistindo meu vídeo esquecendo de dar o meu joinha. Se inscreva no canal se não é inscrito. Espero que vocês façam em casa o penteado, um look, uma make bem linda aí. E curte o Dia dos Namorados. Tchau, tchau. Feliz Dia dos Namorados.